dela aqui no programa, a melhor, aquela que faz a moldura do nosso rosto, que é a Joselaine Bruno, que é uma expert em micropigmentação. A gente pode dizer que é a melhor, né, Jo? Tu que tá dizendo, Carmen. Não, mas eu digo, sou eu que tô dizendo. E eu tô dizendo porque eu faço com ela. A minha família inteira faz com ela, né? Jo, tem muitas pessoas que imaginam pra fazer uma micropigmentação, ou tu não tem que ter um contorno de sobrancelha, ou tu não tem que ter pelo. E não é bem assim, não é? Porque também tu desenha um formato bonito. A minha filha, por exemplo, que é uma menina nova, tem pelo, tem uma sobrancelha bonita e ela faz a sobrancelha contigo, não é? É, na micropigmentação, quanto mais pelinhos a pessoa tiver na sobrancelha, mais natural ela vai ficar. Porque aquele pelo vai complementar o trabalho. Claro. E a micropigmentação, ela vai fazer aquele fundo. Né? Então, por isso que é micropigmentação, não é a definitiva, não é a tatuagem. Todo mundo me pergunta, mas parece tatuagem, né? Eu digo, realmente não. Parece, porque descende, né? É um equipamento onde vai uma tinta, onde vai uma agulha, onde vai penetrar na pele, mas a diferença é que é na primeira camadinha, é uma arranhadinha na superfície. Por isso que a durabilidade é de 8 meses, 1 ano, dependendo da pele, da cor usada, da técnica usada. Isso tudo varia aqui na avaliação, eu já consigo passar para cliente, né? É, mas isso é o método Joselaine Bruno, que é bem diferente dos outros, não é, Jo? É bem diferente. Eu, por exemplo, eu não tenho quase nada de pelo. Uhum. E tu sabe que isso é uma coisa, assim, que me incomoda. Porque... Sim. Mas eu sempre fui assim, desde novinha. Não foi nenhuma coisa, assim, que aconteceu com a idade. Eu sempre tive pouca sobrancelha. Uhum. E é impressionante, depois que a gente faz a sobrancelha, o quanto tu te sente, assim, com a expressão levantada. É como se tu tivesse feito um botox, não é? Não, é. O tu rosto... te sente, assim, parece mais... O rosto radiante. Fica mais bonito. O rosto, sinceramente, ele fica mais bonito, mais jovial, porque tudo tu transmite, tu fala pelo olhar, né? É. Então, tem pessoas que eu desenho a sobrancelha, mostro uma desenhada e a outra não, e ela diz assim, Josi, parece que esse lado aqui tá lá no hospital. É. Porque a gente fica abatida. E as pessoas não têm noção, antes de fazer uma avaliação, como pode mudar o olhar. Não, e mesmo uma sobrancelha com bastante pelos, ela nem sempre ela tem um formato bonito, não é, Jô? É verdade, por isso que tem toda aquela questão do desenho. Que... É um percentual muito pequeno de uma sobrancelha linda, não é bem desenhadinha. E eu acho tão engraçado que tem mulheres que gastam fortunas em procedimentos estéticos, às vezes até invasivos, não é? E às vezes o que está faltando é apenas uma sobrancelha. É verdade. Não é? Mas não é verdade. É a mesma coisa, gente, que gasta muito dinheiro em plástica e não tem os dentes bonitos. Sim, e passa lápis a vida toda na sobrancelha. E passa lápis a vida inteira na sobrancelha, entra no mar ou numa piscina, sai completamente insegura porque foi o lápis junto. Pega a chuvinha. Toma um banho, sai com uma cara, dorme de um jeito, acorda do outro. Não tem coisa pior, né? Não, com certeza. Eu não tenho mais esse problema. Nem eu. Desde que eu conheci a Jo, gente. Não que eu não tivesse feito micropigmentação antes. Eu até tentei, mas a minha pele não segurava. Caía a casquinha, já ia toda a sobrancelha junto. Tem todo um segredinho pra não ficar com toda essa casca aí, não cair. Isso aí. E pra você se animar a fazer a sobrancelha antes que chegue a época da piscina... Que já tá chegando, né? Tá chegando, né? Tá chegando. Depois de setembro a gente já começa, não é? Jo, me diz uma coisa. Fez tanto sucesso aquela promoção do laser, que eu acho que vamos continuar essa semana, né? Consegui mais uns vouchers. Não vou dizer quantos tem, mas são poucos. Daí? E todas que fizerem a avaliação e virem lá no espaço, agendarem agora, dentro do que eu ainda tenho de voucher, vai ganhar. Vai ganhar. Elas foram correndo, a semana foi... Tá, mas aí tem que fazer a micropigmentação? Tem que fazer a micro. Mas se não fizer a micro, não puder fazer, tem um presentinho surpresa também. Ah, viu? Então olha aqui, ó, vamos recapitular tudo. Se fizer a micropigmentação, vai ganhar um voucher para fazer uma depilação a laser. É a sessão completa. Completa. Num único local, é claro. Uhum. Não vão querer o corpo inteiro, né? É. Então, ganha uma depilação a laser, uma sessão completa. E se não fizer a micropigmentação, for no espaço, fizer a simulação, for fazer um orçamento, vai não ganhar é, um Jo? Presente bem vai legal ganhar também. Um presentinho, né? Porque a Jo é demais, gente. Sempre. A Jo é demais. Então, não espere, ligue agora.
que você vai ser muito mais feliz depois de uma sobrancelha feita. Parece mentira, né, Jô? É verdade. Mas a autoestima, ó, vai lá em cima.